isso aí, velho. Se ele vai jogar primeiro, ele vai jogar primeiro no choque, é derrota. MMA, Muay Thai, Boxe, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Souto Fight Gracie Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Souto Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Treinamento Bruce Souto. Seja um campeão com professores altamente gabaritados. Rua Cônego Pinheiro, 208, Santa Efigênia, Belo Horizonte. No próximo episódio do Território 4x4 Desafio Thai Boxing, a quarta luta do evento entre o Elverton Neném da Souto Team e Antônio Marques da Baiano Team.